Itabaiana é uma cidade que fica apertada entre João Pessoa e Campina Grande. E é uma cidade que, culturalmente, o povo tem muita vontade de ver a cultura florir, mas é muito difícil porque é no Nordeste, é uma cidade pobre, mas é uma cidade que de lá eu só carrego saudades. Que foi em Itabaiana que eu comecei tudo, comecei a tocar meu fole de oito baixo, foi em Itabaiana que eu comecei a tocar, enfim, foi em Itabaiana que eu vi que a minha profissão estava definida, eu teria que ser músico. Bom, Itabaiana é uma cidade assim, que tem uma das feiras mais importantes lá do Nordeste, né? Ou tinha, hoje Campina Grande e Caruaru engoliram Itabaiana, né? Então, toda terça-feira, a nossa família ia fazer a feira lá em Itabaiana. E a feira era mais uma festa do que uma feira, porque lá tinha de tudo. Inclusive, tinha cassino. Naquele tempo, tinha cassino com jogatina e tudo. Tinha a feira da farinha, tinha a feira da rapadura, tinha a feira da mandioca, tinha a feira da carne. E tinha a feira de mangaio, que era a feira onde se vendia de tudo. Desde o fole velho até o que você pensasse, tinha agulha, linha, rabichola, o que você quisesse, tinha na feira de mangá. Falando de Itabaiana, eu me lembro, me vem na cabeça meus pais. Meu pai era uma pessoa maravilhosa, era um senhor, uma pessoa muito séria e muito brincalhona ao mesmo tempo. E eu, para ilustrar o que era meu pai,
Eu me lembro de quando inventaram aquela história de construir escolas rurais lá em Itabaiana. Me lembro que meu pai estava sentado na porta da casa, quando chegou o representante lá do prefeito, disse: Seu Zé, nós temos que fazer uma escola, construir uma escola, e a escola vai ficar em cima de um pequeno terreno que o senhor tem lá em cima. Eu quero que o senhor diga quanto é que custa para a gente indenizar e tal. Meu pai olhou para o menino assim e disse: Menino, porque era um rapaz, disse: Meu filho, para construir escola não precisa me pagar nada não, eu não quero que meus netos cresçam sem saber ler como eu não. Esse era o meu pai. E minha mãe era uma senhora do signo de Aquários, descendente de português, muito alegre e que gostava... Eu acho que o fato de eu ser músico eu devo à minha mãe, que ela gostava muito de cantar. E foi ela que me ensinou muitas vezes as músicas que eu tocava lá. Ensinou, inclusive, as músicas do casamento deles. Eu ainda sei tudo de cor e foi ela que me passou essa música. Essa, quer ver uma coisa? Música do casamento de minha mãe, de 1911. Minha mãe era como a maioria das mulheres brasileiras, era descendente de português, ela era branca, de cabelo preto, e baixinha, e muito enérgica, como toda boa aquariana. Quer dizer, minha mãe estava sempre na frente e estava sempre nervosa, mas de uma pessoa maravilhosa. Não, ela era... Eu só apanhei de minha mãe umas duas vezes, porque merecia, aliás. Uma vez porque eu estava... Ela me chamou e eu remedei ela. Chamou Severino, eu arrumei um Severino bem, bem enxerido e disse: Severino! Aí ela disse: Ah, é, tá me remedando, né? Tu pegou um chinelo e me deu umas boas chineladas. De outra vez é porque meu irmão tinha comprado uma máquina de costurar couro, né? A minha família era toda de sapateiro, e eu enchi a máquina de terra. Dessa vez eu não tive escolha, eu levei uma surra, que ainda hoje me lembro, mas foi bom para mim. Olha, a primeira sanfona na minha vida pintou, eu acho que foi engraçado, porque ela não era para mim, era para meu irmão. Aliás, seria para mim de qualquer maneira, porque eu e meu irmão, a gente já tocava há muito tempo, tocava harmônica, né? Aquelas harmônicas que aparecia lá pelo Nordeste de vez em quando, de boca, né? Em 1939, numa boa terça-feira, depois que meu pai foi para a feira, nesse dia eu nem fui. Não sei porquê, não me diga porquê eu não fui. Fiquei em casa, de repente chegou meu pai, uma hora da tarde, ele tinha tomado umas troaquinhas a mais e trouxe uma sanfona, trouxe uma panela cheia de mangaba e trouxe um gatinho novo, um gato amarelo, no bolso do casaco. E disse, o gato era para a gente, o gato de casa, o gato doméstico. E as mangabas, obviamente, era para a gente também. E a sanfona era para meu irmão, Gersino, que começou a tocar. E eu não podia nem olhar para a sanfona, porque eu era menino, eu tinha 9 anos. E meu irmão já estava com 17, 16, 17. Mas aí, quando a sanfona chegou, quando meu irmão ia trabalhar, eu aqui aproveitava, pegava a sanfona e começava a tocar. Quando foi no primeiro flaga, minha mãe olhou para mim e disse, meu irmão ficou bravo, porque esse menino pegando meu instrumento vai quebrar. Eu disse, não, senhor. Minha mãe, então, foi a primeira, minha primeira defensora. Eu disse, não, ele está vendo que ele está tocando e está tocando direitinho. Ele vai continuar tocando junto com você. E pronto. A primeira música que eu toquei na minha sanfona, no fole de 2 baixos, aliás, nem era de 8, era de 2, foi essa aqui, ó. Foi essa. E aí eu comecei, de repente, no mesmo ano e com essa mesma sanfona, eu fiz um baile. Baile da escola, é claro. Eu estudava e tal. E aí eu já tocava. Tocava chorinho, tocava polcas e tocava forró. Forró não, que naquele tempo,
qualquer pessoa no Nordeste que usasse a palavra forró numa casa de família era convidada a se retirar da casa, porque era indecente a palavra forró, né? E eu tocava... isso aqui, por exemplo, eu tocava já no fole de oito baixos. Bom, eu fiquei em Itabaiana tocando e, de repente, compramos um fole de oito baixos já. E aí eu já comecei a tocar frevo, comecei a tocar tudo. E quando foi em 1945, eu verifiquei, eu escutando a estação de rádio, tinha um acordeonista daqui do Sul chamado Nilo Scansetti. E ele tocava aquelas valsas, aquelas rancheiras, aquelas músicas de caráter sulista. E eu ouvi aquele tocar e disse, sabe uma coisa? Eu vou tocar nessa rádio, que eu acho que eu vou tocar igual esse sujeito aí, ou melhor. Eu tinha 15 anos, aí de repente encontrei um primo que disse, Vuca, eu levo você para Recife. Aí pegamos o trem às 4h30 da manhã, eu peguei a sanfona, botei debaixo do braço e fomos para Recife. Cheguei lá, em Recife eu dei a primeira errada, porque me disseram que a Rádio Clube era em Casa Amarela e não era. O estúdio era em Santa Amaro. Eu peguei o bonde e fui para Casa Amarela. Cheguei em Casa Amarela nos transmissores, eu quero tocar aqui. O moço olhou para mim e disse, não é aqui, não, aqui a gente só transmite. O senhor vai lá em Santa Amaro, que lá onde fica o estúdio. Aí já era uma quarta-feira, 3h da tarde, um calor danado, eu cheguei lá no estúdio da Rádio Clube, com a sanfona debaixo do braço e o meu primo de lado. Aí de repente eu cheguei na portaria da rádio, tinha uma moça um pouco gordinha, sentada na frente do PBX, na mesa de telefone. Inclusive, a minha primeira impressão era que ela fosse a dona da rádio, né? Porque eu, acostumado com aquelas bodegas do interior, toda aquela gente lá, a dona da venda geralmente ficava no balcão, ou jogando paciência, ou então fazendo um crochê, ou matando o tempo de qualquer maneira. Quando eu cheguei lá, que vi aquela senhora, disse, olha, eu vim aqui para tocar. Ela disse, ah, mas isso não é comigo, não, é com o seu Nelson. O seu Nelson, que ela falava, era o maestro Nelson Ferreira. Aí o Nelson Ferreira chegou e disse, quem é que toca por aqui? Eu olhei para ele, sou eu. Aí ele disse, então toque. Eu peguei a sanfona e toquei. Toquei, ó. Quando eu terminei de tocar o tico-tico, ele disse, toca mais outra música. Aí eu toquei outra música. Outra música que eu toquei, aí eu toquei um frevo. Era esse aqui, ó. Quando eu terminei de tocar, ele olhou para mim e disse, mas você quer tocar num programa de calouros? Aí chamou, vem cá, Antônio Maria. Antônio Maria, que era produtor, e disse, vamos fazer um programa com esse menino que chegou de Itabaiana agora. Você quer fazer um programa hoje à noite? Naquele tempo era um quarto de hora. Eu disse, olha, eu não queria outra coisa, né? Disse, quero. Aí quando foi à noite, o programa já estava redigido, e eu já tinha ensaiado já com o Regional de Felinho. E à noite nós fizemos o primeiro programa. Eu passei depois. Eu acostumado a tocar baile de 5 mil reais lá no interior. Quando eu passei no caixa, recebi 100 mil reais. Eu digo, tá, nossa, é aqui que eu vou ficar. Aqui agora não tem jeito, não. E pronto, e aí eu comecei minha vida realmente profissional em Recife, no dia 4 de novembro de 1939, perdão, no dia 1945. E Antônio Maria, logo cedo, meses depois, ele deixou a Rádio Clube e veio para o Rio. Algum tempo depois é que eu vim encontrar Antônio Maria, já depois de músico feito, já depois que eu fui contratado para a Rádio Tupi. Encontrei Antônio Maria trabalhando, sendo assim uma espécie de relações públicas da boate... Lá uma das casas noturnas, eu acho que foi a boate, eu não esqueço, eu me esqueci do nome. Quem? Era. Para mim ele foi muito bom, Antônio Maria era um homem inteligente, né? Que eu não gosto muito das pessoas boas, não, eu gosto das pessoas inteligentes, que bondade e burrice geralmente caminham juntas. E Antônio Maria foi uma pessoa inteligente, era uma pessoa altamente competente. E eu fiquei amigo dele. Eu me lembro que uma vez, depois que eu fui na França, que voltei, cheguei lá no Rio,
comecei, pintou um francês lá e eu comecei a falar francês. Antônio Maria olhou para mim assim, olhou para o francês, aí caiu na risada, deu a maior risada do mundo. Eu digo: Antônio Maria, que é isso? Você está rindo porque eu estou falando francês? Eu estou, porque o primeiro programa que eu fiz para você em Recife, você não falava nem português naquela época. E a minha carreira continua assim, na Rádio Clube. Eu fiquei 3 anos na Rádio Clube, esperando que inaugurasse a outra rádio, que por razões políticas não tinha inaugurado ainda. Mas, de repente, houve uma espécie de anistia e o proprietário da rádio inaugurou a Rádio Jornal do Comércio, e que era uma estação que tinha um padrão, um alto padrão, quer dizer, a intenção dele era competir com a Rádio Nacional do Rio de Janeiro, naquela época. Então, ele foi contratando toda aquela gente que tinha expressão musical, e, entre eles, eu tive a honra de ter sido convidado, e aí fui participar da Rádio Jornal do Comércio, e foi pela primeira vez que eu vi um órgão na minha frente, um órgão elétrico, acho que aquilo era B0, nem B3 era ainda. E eu comecei a pesquisar. Antigamente não existia essa palavra pesquisar a nível de... Mas naquele tempo eu já comecei a pesquisar e acabei tocando órgão na rádio. E comecei a estudar música por aí também. E a minha vida na Rádio Jornal do Comércio se transformou. Pro Rio... Da Rádio Jornal do Comércio eu fiquei e comecei a acompanhar cantores famosos do Rio, Silvio Caldas, Carlos Galhardo, Orlando Silva, Vicente Celestino. E de repente eu vim para o Rio, nem fui para o Rio, eu vim a minha primeira viagem para aqui, para essa região, que antigamente para mim era sul, né? Quando eu aprendi na escola era o sul do Brasil, hoje é sudeste. Aí eu vim para aqui a convite da direção da Rádio Record de São Paulo, que naquele tempo era na Rua Direita, com Quintino Bocaiúva, e vim fazer um programa, vim fazer um mês na Rádio Record, e foi aí que eu comecei. Da Rádio Record eu fui para o Rio, onde fui apresentado à direção da gravadora Continental, onde gravei o meu primeiro 78, que foi exatamente, eu gravei música de Valdir Azevedo e gravei Tico Tico no Fubá, que naquele tempo era o meu karma, né? Eu tinha que tocar Tico Tico no Fubá onde eu chegava. Do Valdir foi Carioquinha, foi... Carioquinha, e depois eu toquei Flamengo de Bonfilho de Oliveira. É. Dá pra tocar, dá pra ver, eu sei. Não sei se ainda sai, não tá meio enferrujado. Quase não sai. É isso. Bom, aí eu fiquei vindo para o sul todo ano de Recife. Eu morava em Recife, aliás, eu me recusava a sair de Recife, que foi, na realidade, onde eu passei 10 anos maravilhosos da minha vida. Mas aí as emissoras associadas me convidaram, em 1955, e foi um contrato irrecusável naquele tempo. Do ponto de vista musical, foi um dos contratos mais inflacionários do Brasil. Que eu passei de 7 mil cruzeiros para 35 mil cruzeiros. Aí eu larguei Recife, larguei tudo e vim para o Rio. Para o Rio Maravilha, onde eu comecei. Em 1955, eu chegando no Rio, já estava preparado, já tinha aprendido música, já fazia orquestração, já tudo. Fiquei na Rádio Tupi, aí fazia Rio Tupi e São Paulo, Rio e São Paulo, simultaneamente. Foi aí que eu tenho a impressão que eu nunca andei tanto de avião, de trem, de ônibus na minha vida, que era toda semana, pegava aquele corujão que saía do Rio de Janeiro 2:30 da manhã, vinha para São Paulo, passava 3-4 dias tocando aqui na Tupi de São Paulo, depois pegava o corujão de volta, depois a gente cansava, passava a viajar de trem, e aí pronto, foram 3 anos. Aí no final, eu saí do Rio, porque o meu contrato acabou e eu fui convidado para participar de um grupo musical que iria divulgar a música brasileira no exterior, isso em 1940 e 58. Fui para a Europa, passei 3 meses e voltei. Eram os brasileiros, era um grupo que participavam dele, Guildo Moraes, o maestro Guildo Moraes, o Abel Ferreira, o saudoso Abel Ferreira, o Trio Iractã, Dimas Sedícias, grande percussionista de Recife, hoje chefe de orquestra e tudo, Pernambuco do Pandeiro,
E pronto, foram só esses mesmo. Passamos 3 meses lá na Europa, depois eu voltei. Mas em 1959, Ataúfo, que ia representar o Brasil na Europa pela segunda vez, resolveu não ir mais, e Humberto Teixeira chegou arrancando os cabelos, me perguntando se eu não podia ir de novo para a Europa. Eu digo, vou. Mas agora eu preciso de ajudar na organização do grupo. Eu convidei Valdir Azevedo, foi, se prontificou aí, ficamos eu, Valdir Azevedo, tinha mais um, o Norato do trombone, éramos 12 nessa época. Fomos, o segundo grupo foi para a Europa, e aí eu fiquei na Europa, durante 5 anos. E da Europa, em 1964, eu acho que por erro de cálculo, eu voltei para o Brasil. E no mês de... cheguei no mês de fevereiro, a coisa aconteceu em abril, e em agosto eu fui embora para os Estados Unidos. Ah, quando eu cheguei nos Estados Unidos, eu passei 6 meses entre ensinando violão, veja bem, ensinando violão e tocando, fazendo baile, um baile cada 15 dias no Clube Argentino, um clube que ficava na Rua 14. E, de repente, uma noite, eu estava em casa, quando recebi um telefonema de um baixista chamado Don Payne. Don Payne era uma espécie de baixista e arregimentador de músicos. O marido de Miriam Makeba, Hugh Masekela, precisava de um músico para integrar o trio de Miriam Makeba, que ela tinha ficado sem músicos. E eu fui fazer uma audição com Miriam, assim, às 3 horas da tarde do outro dia. E quando eu comecei a tocar, e Miriam me ouviu tocando, fazendo aquela batida, um ritmo nordestino lá do sertão, que a gente chamava de balaio, e, porque me mostraram como era a música sul-africana, e eu comecei a fazer o balaio, que por analogia era a mesma coisa. Ela disse, mas onde é que você aprendeu a tocar música sul-africana desse jeito? Eu digo, não, eu não aprendi. Essa música é na Paraíba, é música paraibana, chama-se balaio. Eu disse, não, mas isso aí é, em Joanesburgo eles tocam do mesmo jeito. Contrata esse homem, pelo amor de Deus, assim, logo. Então, a audição que começou às 3h30 da tarde, terminou às 2h30 da manhã e virou festa. Pronto, aí a amizade com Miriam Makeba começou e eu trabalhei 4 anos e meio com Miriam Makeba. O balaio era, bom, o balaio era ritmo de violão, mas eu vou fazer aqui na sanfona por analogia. Música, porque a música nordestina tem influência de um pouco de tudo, tem influência moura, indireta através de Portugal, direta através dos turcos que vinham, os mascates que vinham para o Nordeste, e ainda dos ciganos, que trouxeram uma espécie de, trouxeram violão e trouxeram muita coisa para o Nordeste, e o fole de oito baixo. A música do Nordeste é um encontro muito rico. E então quem guarda tem, e eu conhecia, eu guardei essas lembranças todas do Nordeste para aqui. Fazia um pouco de tudo, inclusive Miriam gostava muito de música brasileira e era apaixonada por Jorge Benjó hoje. E, inclusive, eu me lembro que eu tive que fazer uns arranjos de Mais Que Nada, de Chove e Chuva e daquela coisa toda de Miriam. Mas ela regravou Adeus Maria Fulô, e cantava a música Zulu, a música Sutu, a música da terra dela, e eu tocava. Mas com Miriam eu tocava mais violão. Eu virei violonista, virei guitarrista lá com Miriam. De toda a minha vida, eu acho que a minha vida foi toda bonita. Porque eu estou, no fundo, graças a Deus, eu me sinto privilegiado. Privilegiado por não ter tido nada, por ter nascido pobre no Nordeste, é um privilégio isso. Principalmente para quem começa a vida no Nordeste, para quem tem uma trajetória rica como nós tivemos. Porque o lema do ser humano tem que ser esse, não ter nada, mas não dever a ninguém. Então, eu me lembro que com 6, 7 anos eu me sentava na margem do Rio Paraíba quando enchia para ver o nascer do sol, que eu achava o sol se levantando lindo, quer dizer, eu era um menino que muito cedo já me preocupava com esse tipo de coisa. Eu chegava lá na beira dos açudes, eu ficava, em vez de ficar matando passarinho com baladeira,
eu ficava olhando a natureza e amando a natureza e tocando e pensando em música. E eu costumo dizer que o meu grande conservatório lá em Itabaiana era uma mangueira muito alta que tinha, que eu armei uns tijolos e me sentava ali e ficava com o instrumento tocando a tarde toda depois da escola. De maneira que eu acho que eu sou uma pessoa que, apesar de tudo, eu me sinto altamente feliz. No fundo foi quando eu conheci a minha grande parceira Glorinha Gadelha, que foi em 1974. E aí nós juntamos força e ela começou a pôr letra no que eu tinha de música e me dar música para eu ajeitar, e aí junto com ela nós vimos a coisa ia fluindo, que foi uma maravilha. Tanto que quando nós chegamos aqui, estouramos a primeira música, que foi Feira de Mangaio. Eu tinha uma música, por exemplo, que eu fiz em 1947, que quando eu cheguei aqui, mostrei para Chico Buarque, ele ficou louco pela música, pôs uma letra, e a música também foi um sucesso, que foi João e Maria. E desde então, eu considero minha grande trajetória musical depois de 1976. Eu fiz trabalho, por exemplo, eu sou amigo, eu sou um pouco contemporâneo do começo de Antônio Carlos Jobim, desse pessoal todo. Eu também, como ele, fiz a Vida Noturna do Rio de Janeiro. E eu, por exemplo, ultimamente eu lancei um disco chamado Pau Doido, que tem como participação especial João Lira, que é o meu amigo que está aqui do meu lado, guitarrista. E nós, nesse disco tem uma música que eu homenageei o Antônio Carlos Jobim, que chama-se Um Tom para Jobim. Eu acho que nós vamos tocar essa música agora. Vamos lá. Um, dois, três e... Thank you.
Como é que chama? Essa música é Um Tom para Jobim. É minha e de Oswaldinho do acordeão. Eu não estou ouvindo. Outra coisa nova, essa música é nova, e não é minha não, mas é de um grande amigo meu, é de um dos, para mim, um dos melhores acordeonistas. Eu chamo de sanfoneiro, é um dos melhores sanfoneiros que o mundo tem hoje em dia, é Dominguinhos. Essa música chama-se Fuga para o Nordeste. Fuga para o Nordeste, eu pensei que fosse, uma vez eu perguntei a Dominguinhos, Dominguinhos, Fuga para o Nordeste é uma fuga? Ele disse, não é fuga não, é porque eu gosto de viajar na minha caminhonete, eu quero fugir mesmo, quer dizer, eu fugir daqui para ir para o Nordeste. Então é Fuga para o Nordeste que nós vamos tocar. É de Dominguinhos, mas que faz parte do repertório de Paulo Doido. Vamos? Vamos. Vamos lá. Um, dois. Meu amigo, que quer me prestar uma homenagem, é altamente bem-vindo. É uma surpresa. Quem?
Eu. Dominguinho, nascido em Garanhuns. Companheiro do tempo do Cabeça Chata, lá de Manezinho Araújo. Eu conheci Dominguinho, ainda era neném do acordeon. Exato. E a gente tocou junto lá na Rádio Tupi. Foi. Eu acho que nós tocamos junto no programa de calor de Samuel Rosenberg, não foi? É, na Hora Sertaneja do Narcisinho. Hora Sertaneja, onde o nosso querido Pedro Sertanejo tocava, né? É. Dominguinhos. Morei em Nilópolis muito tempo. É por isso que você fez nilopolitano, né? Exatamente. Ah, agora eu estou entendendo. Bom, eu conheci Sivuca, a fonte que eu estou resfriado, minha voz não é feia assim, não. Em 1955, quando ele chegou na Rádio Tupi, eu já estava, que eu tinha chegado em 54. Aí o Sivuca chegou lá, a gente conhecia ele, como o pessoal falava, vem aí um cara que é o diabo louro da sanfona. Aí ele chegou lá no... Era uma confusão danada. Era, o Sivuca era uma novidade assim extraordinária no acordeon, porque ele tocava de uma forma completamente diferente, muita velocidade, tocava com muita velocidade, fazia muita coisa na sanfona, e nós não estávamos acostumados com aquilo. Eu tocava em boate, eu ainda estava engatinhando junto a Luiz Gonzaga, tocando os forrozinhos com o Gonzaga, tocando uns bolerinhos aqui e ali, e de repente chegou o Sivuca revolucionando. E eu me lembro até de um tempo que ele formava, tocava, era um lance lá, tinha qualquer coisa com Hermeto. E o pessoal falava que era o pessoal chamava o Hermeto e o Zé Neto de os Sivuquinha, né? É porque a coisa é que quando o Hermeto chegou lá em Recife, o Hermeto é 7 anos mais novo do que eu. E ele chegou, eu já estava firme lá em Recife, aí ele era albino também, quer dizer, todo albino passou a ser chamado de Sivuca. Era, Sivuquinha. E por causa disso, até investigador de polícia virou Sivuca lá no Rio, só porque ele tinha o cabelo branco. É verdade. Então foi nessa época que eu conheci o Sivuca e tornei-me amigo dele, nós tocávamos ali pelos corredores da Rádio Tupi, na época de carnaval, o Coronel Narcisinho, a Hora Sertaneja ao vivo, era uma coisa muito bonita, e eu aprendendo tudo, né, bebendo tudo que acontecia por ali com ele, com o Chiquinho. Orlando Silveira, que era um grande mestre da sanfona. Chinoca estava ali Chinoca. Pelo meio. Edinho do acordeon. Rapaz, era gente como o diabo tocando sanfona. A gente toca o quê? Nada melhor do que nós tocarmos que nem Giló. Vamos. Em homenagem, que é do Gonzagão e de Humberto Teixeira. Saudade, meu remédio é cantar.
contigo. Vamos lá? Eu acho que, se é para terminar, eu acho que nada melhor do que terminar com asa branca, né? O que você acha? Pronto. Também. Vamos? Vamos lá. É em sol mesmo? Pode ser. Pode ser, né? Thank you.
Eu gostaria de fazer um pianinho aqui, seguindo o mesmo ritmo, mas que é para dizer que nós estamos aqui com a presença de dois músicos de Recife, da melhor qualidade, que é o Tony Dias no contrabaixo, e temos o João Lira na guitarra, e nascido em Belém do Pará, nós temos o grande baterista Fernando Pereira. Agora vamos. Thank you.